something I know. Truth must be told. That's when I dream. Como uma coisa tão gostosa como o vento pode danificar seus cabelos? Para curtir o verão com tudo que ele tem de bom, chegou o Seda Verão Intenso, que protege seus cabelos do vento, da água e do sol.